Showtime. Thank you so much, everyone. Thank you. Scared me. Everyone. Let me introduce you to the fool who appeared like a comet. Tinha gastado todos os skills. Meio que deu certo. Se esse buffzinho da barda podia aumentar o stagger também. Isso é legal. Nossa. É, reclama não. É, ordem, né? Ordem. Na minha, no 3 aqui. Hypado pro Poisin demais, mano. Ah, anúncia já já, né? Vai jogar junto com o Lashak, cara? Cara, eu vou... Vou me virar. Não sei como é que eu vou fazer ainda. Mas eu vou priorizar o Poi. Pelo menos ali no primeiro mês, primeiras semanas. Porque a maior parte da comunidade me assiste pelo Poi, né? Daí... de jogar o Poizinho. Esqueço que você faz esses negócios de stream às vezes. A diferença entre um streamer e um youtuber, cara. A diferença? É a mesma coisa. Ah, geralmente a gente faz conteúdo pro YouTube também porque gera engajamento, né? Mas às vezes o cara ele só faz vídeo e não faz live. Tipo aqueles carinha do Minecraft, sabe? É. Muitos do Minecraft só... Bem... Só fazer um vídeo, né? Não fazer um live. A live é em tempo real, às vezes o cara só joga, dá uma gravada no vídeo pra postar no YouTube. Cara, tá mandando bem esvaço nos counter do time. Ah, só a seleção, né? É a Mani que tá dando todos os counters. Uhum. É, esse cara aí foi o que eu fiz o primeiro palhaço. Trombei no Pug. Fizemos o first try praticamente. Depois de um tempo, né? Peraí, first try depois de um tempo não fez sentido. Não, mas calma aí, deixa eu especificar então. A gente tava, eu tava já trocando a PT algumas vezes. E aí, quando eu caí com ele assim, tinha mais dois, né? Meio que de prima. Cara, se tacar em neve e acertar, a gente mata, velho. Tá. Quando eu acabar aqui, então, eu jogo. Lá no 2. Viu que vai ter entrar carta da Divine e finalmente colocaram os nomes dos créditos no Flask? Pois é, cara. Ah, a carta do Divine era questão de tempo, né? Senão não ia rolar, não. Bora. A cozinha tá boa pra fazer Deathless. Tem Deathless aqui também, de título? Tem. Cara, eu ainda não tenho Deathless da Vicus, velho. Ah, nem, não tem nem do voltando, sempre um morre. É sacanagem. Ele nunca. Se fosse minha Gun, você tava branca. É. Ordem. Foi sim. Puta, eu peguei a ordem errada, foi mal, Simon. Não, ordem, foda-se. Ordem, é. Ordem, ordem tá na minha cabeça. Cara, essa foi a primeira cura que eu tive que largar no game inteiro, cara. Excelente. Vai em cima. E tá chegando o Duck Notes, com certeza. Menos aí de 2 horas e 9 minutos. Can you find me? Can you find me? Amarelo e verde, topo direito. Não tô vendo a minha. Ali, ó. Tá. Topo direito, já vi, já vi, já vi. Caramba, tirou o fino do palhacinho. Vai pro resultado, cara. Nice, que mal. Esquerda, esquerda, direita. Gods above, please protect us all. Joguei uma Dark. Nossa, não critei em nenhum hit da Dark, cara. Espera que ainda tem mais um segundo. Que relaxo. Em cima de novo. Nice. Vou fazer agora o P3 sem ninguém morrer. Tá valendo. Aí zicou. Aí cheguei finalmente, partiu 6 vacas hard com o Pug. Gol, né? É o que tem pra hoje. Ah, tava sem counter, my bad. Um pouco de gauge aqui. Destruí os balões aqui na esquerda. Azul. Buff 3, assim que a gente saiu do... Tô preso. Se chegarem aí, bota 3. Tá aqui tudo. Nossa, já tá no showtime. Vou pegar o gauge ali no... Construir, caixinha, pulei. Se eu pegar essa caixinha de transformar... Ai, azul. Bora. Tá imune, tá imune. Eu deveria ter guardado esse full gauge pra depois do showtime, né, cara? Não ia fazer diferença. Tô burstado, eu devia. Isso aí. Showzinho. Bardinha tá com raiva do palhaço. Não, tava tentando pegar três bolhas de novo ali, mas... Não, você tá zoando. Elzoin protect you. Fazer separado agora? Ou junto? Eu tô no canto direito então. Sentido horário, tá? Deu bom. Tomei uma mira ali. Eu já ataco mais uma curinha, velho. Preciso da pote. Pronto, cura no boss ali. Agora, né, sorte? Gancho. Ele me derrubou no chão, velho, um desgraçado. Vai que dá tempo. Boa. Azul. Pode derrubar ali, pessoal. A torre que eu não tô conseguindo quebrar. Quebrei. Sork, a hora que você voltar, não pota. Eu tenho cura. Não é Sork que tá sentindo. É, vai embaixo, eu tenho mais mobilidade. Gancho. Não. Que cor? Azul. Azul. Destruir a torreta. Tô preso. Você quer ir por baixo, é isso? É. Ah, eu vou por baixo também, você vai na frente. Beleza. Show. Bingada. Podia ter segurado essa cura. Vou... Quer que eu transmite o bingo? Abriu o bingo aqui. Ou não precisa? Cara, eu vou fazer aqui, velho. Você estiver fazendo também, acho que... Tá. Sei lá, cada um faz no seu, então. Tem alguém que não vai fazer? Daí eu pingo? Ah, é bom pingar, né? A gente se certifica, vai conversando. Beleza. É só ninguém morrer agora que sai o Activity. É. Cara, eu não tenho isso. Não zica, porra! O último lá e o preto. Tá. Pra mim tá aqui, ó. É isso? Ah, ali é o primeiro. Isso aí. Beleza. O cara não zica, eu tô falando isso desde o começo do game. Tocar na bombinha, martelo e GG. Vai pra lá, hein. Beleza, eu vou no 1. Beleza. Nossa, lá no canto direito. Pra cá, ó. Martelo, cuidado. Foi, sou eu. não olha pra ele. Tomei fear. O próximo é aqui, ó. Ah... deu bom. Dano. Próximo é nesse preto aqui, né? Aqui, ó. Isso aí. Ó, bombinha. Toma. Bingada. E... buff de dano. Você não quer atacar já a Nineveh? Nineveh? Tá bom. Ou sei lá, super. Foi. Você que manda. É que depois da cagada a culpa é minha. Não, relaxa. Aqui é um time. Próximo bingo é no preto aqui embaixo, ó. Martelo. Próximo vai ser aqui, ó, pesando. Isso. Caralho. Próximo é esse aqui. Olha o tanto de chugar ali, mano. Ó, tem uma curinha aqui, ó. É aqui, ó. Ali, ali. Aonde quer? Onde quer? Pinga. Aqui. Não. Preto, preto, é o preto, é o preto. Ó o martelo. Cuidado do martelo, cuidado do martelo. Próximo é esse aqui, ó. Lembrando que é aqui. Bomba. Boa. Agora é bingo, né? Bingo. Beleza, buff de dano. Desce o cacete. Cara, nem vai ter outro bingo, galera. GG com ativo, não tem? Bonito. Coisa linda, hein? Ah, daí é bonito, hein? Tira. Dali. GG. Vocês dois já tinham esse título aí? Não, eu só tenho um da Vai, cara. Eu já tinha. Parece o título. Já tinha? Aqui, deu. Nice. Fala deles, pô. Nice.